Ué, vocês estão escondidos aqui? Não, quem estava escondido era você. Ao contrário. Mas você está na passagem. É. Mas tem que pentear a sobrancelha. Ô, time bonito. Tem que chamar o aniversariante. Pois é, o nosso aniversariante tá... Tomou 10 chopes e não consegue sair dali da frente. Ali. Mas dessa vez, para aqui, olha.